Oi, sim, aí, tamo aí de volta, mais um dia de reclamação aqui em Santa Luzia. Avenida Brasília segue lotada. Tamo aqui pra registrar o que a galera vai falar, o que a galera vai reclamar. Aqui está um ônibus lotado. Se inscreve no canal que tem a ver o ônibus, né? Mas enfim, se inscreve no canal, ativa o sininho porque vai começar mais um Reclame Aqui. Toda semana tem. Tamo aqui mais uma. Aqui porque aqui... Você viu o nome do quadro? Né? Oi? Você viu o nome do quadro? Vi. Então já solta, vou falar aqui com o... Arley, diretamente de onde? São Benedito, Santa Luzia. Qual que é a sua reclamação de hoje? Cara, a minha reclamação é com relação à própria quarentena, porque funciona para muitas coisas e para as outras não. É verdade. Por exemplo, o ônibus. O ônibus não tem, nunca teve a quarentena pro ônibus. Você sempre pega o ônibus com mais ou menos... 600 pessoas? 609 pessoas. Deveria aumentar o quadro de horário dos ônibus. Aumentar, colocar mais ônibus para diminuir as pessoas em cada um. Para diminuir as pessoas em pé de cada um. Para colocar, para todo mundo ir sentado. Você gosta de sentar? No ônibus. Esse recado é para quem? Pro Luizão. Luizão? Luizão, dono da Luzia. Ele tá diminuindo o negócio para ganhar mais. Lógico. Vamos seguindo, porque eu tenho mais uma cidadã luziense que está... Ela já está meio assim, a ponto de dar uma voadora em alguém, né? No cliente. No cliente? No cliente que fala que vai comprar e fala que vai voltar depois. Gente, a reclamação dela procede. Ela está reclamando de um cliente, dos clientes que passam lá, olham a mercadoria... Ah, e fala que vai voltar depois. Qual que é o discurso desse cliente? Como é que eles falam? Eu vou ali e já volto. Nunca mais aparece. Não. E tem um recado pra ele, vai. Gente, volta. Volta e compra. Vamos comprar pra movimentar o comércio e ajudar todo mundo. Tô aqui com ela, a famosa Jenny. Eu custei a pegar o nome dela, porque eu falava Jennifer, né? A reclamação de hoje qual é? A minha vizinha. Ela devia viver a vida dela e parar de encher o saco. Parece que ela não tá vivendo. Tá cuidando só da minha vida o tempo todo. Mais uma reclamação da Jenny. Vamos seguindo. Um sábado movimentado de reclamações aqui em Santa Luzia. E eu vou falar com a... Renata. Renata. Renata, ingrata, tem isso? Isso. Ingrata? Não. Nem não, né? Não. Qual que é a sua reclamação de hoje? Minha reclamação de hoje é para as pessoas que querem emagrecer, mas que é o personal de graça. Aí não dá. Eu sou personal e não tem como fazer nada de graça, né, meu amor? É, tá bom. E as reclamações não param, né? Com certeza, não pode parar, não. Tô aqui com ele que é pique de jogar. É jogador? Jogador? MC, pô. É MC? MC, cara. E de MC, eu tinha que saber, eu tinha obrigação de saber isso. Ele que é MC, MC o quê? Como é que é o vulgo? MC LKs. MC, o quê? LKs. O quê? LKs. LKs? É. Sua reclamação de hoje? A minha reclamação hoje é porque não tá tendo baile. Tô doido que acabe esse coronavírus aí pra gente voltar pros bailão daquele naipão aí, do jeito que todo mundo tá querendo aí também, entendeu? Ai, de meio, aí! Mais uma reclamação, tô com um rapaz aqui que ele... Você vê, pela estatura aqui, se a reclamação for pessoal, vai dar B.O. Tá bolado? Tô bolado. Com quem que você tá bolado? Tô bolado com a minha vizinha. É quarentena, mano. Tem que ficar em casa, só. Nada de dar festa, não. Demorou? Tá rolando bailão na vizinha? Bailão na vizinha. Tá rolando. Tá rolando. Te chamou, pelo menos? Chamou pra ir. Você foi? Fui. Entrou! Ah, mas que isso? Entenderam qual é a reclamação, então? Ah, velho, mas é porque, velho, não pode ter. Se chamar, nós vai, mas não pode ter, pode. Alô, vizinha? Não faz não, mas chamar, nós estamos chegando, hein? É nóis.